Vai, Noah. Pula. Elisa! Elisa! Cadê você? Ei, a brincadeira aí. Luísa, ali, ó. Tem que acertar na cesta. Eita! Bateu na cesta e saiu. Não, pode ser na frente. Segura aqui, cara, não, viu? Não, da linha preta. Segura a linha, não vi, não vi. Pra cá, vira essa professor, vira o professor lá. Ele já tá arremessando.